Fala pessoal que acompanha aí o vlog do Serralheiro. Tudo bem com vocês, pessoal? Pessoal, eu voltei aqui. é, Hoje é quinta-feira, amanhã é sexta, então o que acontece? Passando essa sexta, na próxima sexta-feira, a gente já está pegando a estrada para o Nordeste, pessoal. E eu já tinha feito a revisão no carro a semana passada. Mas a gente andando aí, visitando os clientes, é, fazendo orçamento, eu percebi que quando eu esterço o volante em uma curva fechada, principalmente na hora que a gente vai fazer um retorno, né? Ele tá dando uns estralos, sabe? Para um lado e para o outro. E aí eu passei lá no mecânico para ele dar uma olhadinha para ver que barulho é esse. Ele falou que é a mucinete. Então eu vou ter que voltar de novo, né? Antes da viagem, para trocar a mucinete. E aí já vou trocar dos dois lados, porque esse barulhinho aí tá me incomodando, né? E não dá para pegar uma estrada, uma viagem longa dessa, com esse probleminha não, tá? Então o que que eu vou fazer ainda? Eu vou trocar a mucinete e vou trocar essas paletas que tá tudo ressecada e tá chovendo bastante aqui em Brasília. No Brasil todo tá chovendo muito, né? Então eu tenho que trocar essas paletas e trocar o filtro de ar. Mas o filtro de ar é só comprar o filtro e eu mesmo troco. É baratinho, filtro de ar é R$ 20. Sabe? E aí então, hoje é quinta-feira, tá muito corrido porque eu tenho que entregar o serviço para os clientes. Até dia 24 eu tenho que deixar tudo redondo aí para os clientes. E eu vou ver se eu consigo levar ele agora nesse sábado agora, né? Pra fazer essa manutenção aí na mocinete. Porque agora não dá porque tá muito corrido. E aí, pessoal, quando eu estiver fazendo lá também, eu vou até mostrar, né? Vou fazer um vídeo lá mostrando lá também pra vocês. Mas agora tá perto, né? Falta 8 dias para nós pegarmos a estrada, né? E tem que ajustar o que tem que ser ajustado, tem que ser ajustado logo agora. Por isso, pessoal, que a dica que eu dou para vocês é o seguinte: você que está aí planejando pegar a estrada, sempre procura fazer a revisão no seu carro com pelo menos 30 dias de antecedência, porque é o tempo que você tem para você testar o carro. Você vai rodar no carro, você vai ver se ficou bom, se ficou bom a manutenção, ou se tem mais alguma coisinha para fazer, que foi o meu caso, né? Que eu tive que, né? Vou ter que voltar lá de novo. Então é sempre bom fazer manutenção, pelo menos um mês de antecedência, porque é perigoso você pegar a estrada, assim, você fazer a manutenção e viajar já no outro dia, né? Porque você não sabe como é que o carro vai se comportar. Entendeu? Então fica essa dica aí para vocês. Mas o resto aqui tá tudo redondo, né? A manutenção que nós fez aí, o restante tá tudo tranquilo. O carro tá bem alinhado. Troquei o óleo. Troquei correia dentada. Eu troquei os dois rolamentos dianteiros. Troquei dois pneus, os pneus dianteiros, onde faz a tração, que estava mais desgastado. Troquei filtro de combustível. Foi feito bastante coisinha, sabe? Então assim, tudo que precisaria fazer, a gente fez. E agora mesmo, eu tô aqui numa área comercial. Eu vou instalar aqui
uma mola de uma porta de enrolar pro pessoal. E tô organizando pra ver se dá tempo aí. Nesse sábado eu levar ele. Não, tem que dar tempo, porque eu vou ter que levar. Nesse sábado eu vou ter que levar ele pra gente estar resolvendo essa pendência aí da Mucinete, né? E é isso aí. Você que acompanha aí o canal Vlog do Serralheiro, pessoal, e dá aí o seu like aí. Tem muita gente comentando no nosso canal. Então dê aí o seu like, se inscreva no nosso canal. E eu vou estar postando aí alguns trechos dessa jornada lá pro Nordeste. Nós vamos estar viajando para Maceió, mas antes de Maceió nós vamos ficar 3 dias em Aracaju. E aí depois de Aracaju que nós vamos descer para Maceió. Lá de Maceió nós vamos ficar o ano novo lá em Maceió, lá, a virada do ano lá. Ver lá aqueles fogos de artifício lá em Maceió. Né? E vamos até Maragogi, né? Maragogi já quase que faz divisa com, acho que é com Pernambuco, parece. E aí depois, ou seja, só pra ir a gente vai estar rodando em torno aí de só ida 2.000 quilômetros e volta mais 2.000 quilômetros. Aí eu falo 4.500 porque 500 quilômetros é que a gente vai rodar lá, visitando as praias tanto de Maceió como as praias de Aracaju, né? Então a gente chega lá, a gente fica rodando de carro para cima e para baixo. Então eu tô calculando que essa viagem aí vai ser uma viagem de 4.500 quilômetros, né? Então, assim, o que tem que mexer agora, ver, né, para não ter problema na estrada, né? Eu estou viajando nesse Celta aqui, um carro, é um Celta 2008, e eu quero viajar, estou viajando com a família, né, pessoal? E quero fazer uma viagem tranquila, sem perrengue, né? Às vezes a gente não quer passar por perrengue, mas se acontecer eu vou mostrar para vocês também, né? Eu vou mostrar para vocês aí como o carro vai se comportar na estrada. Você aí que tem dúvida aí, às vezes tem medo de pegar a estrada porque tem um carro mais antigo, né? E eu já falei, pessoal, às vezes o seu carro é antigo, mas se você faz manutenção em dia, ele é um carro que vai para qualquer lugar. É por isso que eu falo, não existe carro velho, né? Porque carro velho é aquele carro, ou, aliás, existe carro velho. Quais são os carros velhos? Carro velho é aqueles que as pessoas não fazem manutenção. Tem gente que tem um carro 2023 e 24 e já tá velho. Por quê? Porque o cara não faz manutenção, né? O carro sofre uma batida e o cara vai lá e não faz manutenção. Aí o carro tá amassado, às vezes a pintura tá ralada e não é feita manutenção. Então quando você deixa acumular essas coisas assim, você olha para um carro 2023, 2024, o carro tá todo ralado, amassado, fazendo barulho. Então termina que é um carro novo, mas com aspecto de carro velho, né? E às vezes pessoas que têm um carrinho mais antigo, tá sempre cuidando, sempre da pintura, cuidando da manutenção. É isso. O importante é cuidar, né, pessoal? E eu vou ficar por aqui, porque eu vou ter que agora instalar aqui um jogo de mola numa porta de enrolar aqui no cliente meu aqui, tá, pessoal? Então o vídeo era só para isso mesmo aí, só para falar para vocês que eu vou ter que voltar lá na oficina pra gente tá mexendo aí na Mucinete aí, trocar as duas Mucinetes, tá bom? E já tá próximo já. A correria tá grande aqui para entregar os trabalhos tudo, deixar tudo organizado, pessoal, tá? Então falou, pessoal aí do Vlog do Serralheiro, obrigado aí pela sua inscrição, obrigado aí pelo seu like, pelo seu comentário e vamos aí batendo papo. Você também que é serralheiro, você que é pedreiro, você que é gesseiro, trabalhador autônomo, vamos nos conectar. Então você fala aí se você vai viajar, se não vai viajar, se você tem costume de viajar final de ano. Meu conselho é pega a sua família e
vamos viajar, galera. Se não der para viajar esse ano, mas já planeja para viajar o ano que vem, né? Que a gente não é só trabalhar não, pessoal. A gente tem que viver, tem que viver. Então, se você não vai viajar esse ano, já faça um planejamento para você juntar dinheiro para o final do ano você pegar a estrada também, pessoal. É isso aí. Nós temos que ir para cima. Valeu, pessoal. Muito obrigado, pessoal.